espírito, gente. Eu não tenho perna para retirar essas calças. Eu não tenho perna para retirar essa calça. Eita, isso não. Pai sabe enrolar o charutinho melhor do que a mãe. Por que será? Habilidade, é prática, né? Ô, pai, não me enrola não, que eu não sou teus back, pai.